eu resolvi fazer o curso e foi a melhor coisa que eu fiz. O curso é completo. Nós passamos a seguir os métodos, pegar as dicas, fazer os quadros. Fez uma diferença enorme no relacionamento meu com ela, muito segura com a ajuda do Yuri. E eu consegui vencer várias reuniões na escola, ela passou de ano, ela melhorou as notas, ela conseguiu estudar e fluir muito melhor, porque os métodos são métodos curtos, não cansativos. Foi muito bom, vale realmente muito a pena, mesmo com todas as orientações médicas e psicológicas, o curso faz uma diferença muito grande na nossa vida, porque ele mostra a visão do TDAH, de um portador do TDAH, que é o Yuri, e mostra pra gente uma visão mais tranquila, de é assim mesmo e a gente tem que entender e conviver e achar um jeito melhor de se relacionar. Agradeço muito, Yuri, ainda estou colhendo os frutos do teu curso, está sendo muito mais tranquilo de lidar e por orientação do Yuri, encorajamento, a gente consegue tocar a vida e ser bem mais feliz. Só tenho a te agradecer, Yuri. Muito obrigada.